Olá. Olha, eu hoje gostava de lhe contar algumas coisas da viagem que tive a ocasião de organizar à Índia, de 11 a 20 de julho, e que foi indubitavelmente uma experiência marcante, uma experiência de vida e para a vida. Se me perguntasse, então ias lá outra vez? Se calhar não ia lá outra vez. Mas isso não significa que não tenha gostado, significa que foi algo mesmo marcante, pelo estilo de vida das pessoas e que nos deve, a mim e ao grupo, tocar, sobretudo, pelas condições de vida daquela gente. Mas daqui a bocadinho, se tiver a oportunidade, falarei mais sobre isso. Nós saímos do Porto, do aeroporto Francisco Sá Carneiro, fizemos uma passagem por Frankfurt, na Alemanha. No aeroporto da Alemanha, tomámos um outro avião, que por acaso é o maior avião do mundo, o A380 barra ou traço 800. Um avião enorme, por algum motivo é o maior do mundo, com dois andares. Cada andar leva 300 pessoas. Imagina um avião com 600 pessoas, mais coisa, menos coisa. É de uma pessoa ficar. Só para ter uma ideia, havia uma fila de nós ficámos no resto do chão, havia uma fila com 10 cadeiras. Está a imaginarem. Agora imagino o que é um avião ter a força para levantar com 600 pessoas e com as bagagens e quer dizer, uma coisa descomunal. Uma pessoa mal sente ele levantar-se, mal sente quando é a descer. É de facto um avião que porque é de longo curso, foram cerca de 9 horas e tal, foi quase 3 horas do Porto até Frankfurt e depois mais quase 9 de Frankfurt até Delhi, a capital da Índia. Realmente é uma viagem cansativa, mas de facto muito gratificante. Lá na Índia, além da capital, Delhi, nós visitamos algumas cidades, nomeadamente Jaipur. Visitamos também aquela cidade, Agra, onde está aquele monumento muito famoso, que foi o imperador que mandou construir à sua amada, o Taj Mahal, que é uma das maravilhas do mundo, propostas pela Unesco, aprovadas pela Unesco, e de facto é mais bonito por fora do que por dentro, mas realmente é um belíssimo postal ao vivo, ilustrado. Também fomos a Goa, e aconteceram muitas coisas engraçadas em Goa, porque gente a falar português, casas com legendas vivenda das Fontainhas, casa de não sei de quem. Só para ter uma ideia, quando nós saímos em Goa, isto passado uns dias de lá estarmos, e obviamente que além destas viagens todas que fizemos daqui, Porto e de Frankfurt para lá, depois lá também tivemos que andar 3 vezes de avião, porque, ouça, só para ter uma ideia, a Índia tem 1 bilhão, 1,1 bilhões, 1,1 bilhão de pessoas. Já viu o que é? Há uma cidade que nós fomos visitar, chamada Bombaim. Só Bombaim, eu vou dizer devagar, só a cidade de Bombaim tem 22 milhões de pessoas. Portugal, como sabe, deve ter à volta 9, 10 milhões, não sei. 9, 10 milhões. Só Portugal, continental, insular e tudo. Não, não tem mais, com certeza, de 10 milhões. Só a cidade de Bombaim, na Índia, tem o dobro. 22 milhões. Mas como eu estava a dizer, para ter uma ideia, de facto, dos laços que ainda existem lá na Índia, quando chegámos a Goa, numa viagem doméstica que fizemos de avião, de Bombaim para lá,
Quando chegámos a Goa, ia eu com a minha mala já a caminho do autocarro que nos esperava, quando de repente há lá alguém que está, e que certamente porque nos ouviu falar português: "Olá, doutor! Viva!" Assim, num português escorreito, num português corretíssimo. Ah, está bem, tal. Eu fiquei tão assarapantado, como se costuma dizer, que até disse: "Olha, bom trabalho para si", porque ele estava lá a fazer um serviço qualquer, ligado também com os táxis. Isto para dizer que, de facto, foi assim logo, assim ficámos logo a perceber que estávamos numa terra com raízes e, se calhar, com um coração português. Não só porque fala também o português, um ou outro que ainda fala o português, mas também porque nós vamos sentindo e vendo em alguns comportamentos que ali existiu o dedo de Portugal. Mas como estava a dizer, olha, é um país de contrastes. Muitos, a maioria, tem pouco ou nada ou menos de nada, e há outros, pouquíssimos, que têm tudo ou quase tudo. Só para ter uma ideia, em Bombaim é onde mora o homem mais rico do mundo, mas é também onde habitam os mais miseráveis do mundo. Em bairros de lata, em lixo, no pó, a caminhando pela estrumeira, caminhando, dormindo ao relento, dormindo ao pé de bosta de vaca, que é um animal sagrado. Repare, só para ter uma ideia, e isto vê-se quase em todas as cidades, há estradas que passam a ter, imagina, 7 fileiras de trânsito. E então, estradas normais, em termos de largura, não é que haja estradas que sejam especiais, é uma estrada normal. Só que o normal, para eles, dá para pôr, imagina, 7 fileiras. Seja de carros, seja de carros de puxados a cavalo, seja de tic-ticos, seja de rixaus, que são realmente tipo tic-ticos, mas puxados por bicicletas. São cães, é gente a andar de bicicleta com molhos de quase 3 metros de altura. Quer dizer, é uma coisa incrível. O pessoal apita, buzina por tudo e por nada, mais por nada do que por tudo. Buzina porque está à frente. Ali o pessoal, ainda por cima, isto é como na Inglaterra, eles conduzem pela esquerda. Mas isso é em teoria. Portanto, é pela esquerda, como pela direita, como é de lado, como é em transversal, como é em paralelo. Aquilo é para todos os gostos e feitios. E com muita apitadela, com muita buzina dela. É uma coisa realmente impressionante. É uma coisa impressionante. Mas é curioso, porque o pessoal tanto é capaz de apitar por tudo e por nada, mas não se chateia. Apita, eles nem sequer, quando passam pela pessoa, nem sequer olham para a pessoa, quer dizer, apitam, pronto, e está o caso arrumado. É quase que um karma, entre aspas, que eles têm, é um país hinduísta, como sabem, de viver com esta situação, pronto. O que é que se pode dizer mais? É um povo pobre, mas feliz. É uma coisa impressionante. É um povo que que nos fica no coração, sinceramente. Muito pobre, muito pobre, muito pobre, muito pobre. E de facto, isto é uma experiência de vida, porque às vezes a gente aqui em Portugal dizemos mal disto e daquilo, porque isto está mal, porque aquilo está mal, e não sei mais quantos. Devíamos ir à Índia para a gente aprender a gostar do nosso país, para nós aprendermos a gostar daquilo que somos e daquilo que temos, porque lá ainda estamos na fase da pré-história.
Estamos na fase daqueles barbeiros que ainda fazem a barba em autênticos currais e descalços e num ambiente porco, porque é o termo, num ambiente porco em termos não só e sobretudo em termos de ambiente, em termos de casa, se é que se pode falar chamar de casa aquilo, ouça, é de uma pessoa ficar com o coração e depois crianças a pedirem. Sabem que nós somos estrangeiros, nota-se pela cor, aproximam-se crianças que, por sua vez, são mães de outras crianças, ou se não são, se calhar estão industriadas para fazer passar essa mensagem para receber uma gorjeta mais choruda, uma esmola mais choruda, e depois, sentindo que nós somos portugueses, abeiram-se. Eu estou-me a lembrar de uma situação que eu presenciei, em que uma menina que trazia outra menina ao colo abeirou-se lá de alguém do nosso grupo e dizia: Mami, mami. Isto derrete o coração. Derrete o coração. Fomos em Bombaim, visitámos a maior lavandaria do mundo, que é uma coisa impressionante. Só naquela lavandaria, estão lá uma série daqueles tanques como antigamente se fazia, antigamente e ainda hoje se utilizam para lavar a roupa, mas ali trabalham 10 mil pessoas. 10 mil pessoas só no trabalho de estarem a lavar, está a ver? E depois lavam para as pessoas particulares, para as instituições, para os hospitais, para as fardas, para fardas da GNR, da polícia lá do sítio e por aí fora. E então, ouçam, é um bairro de lata enorme, um bairro de lata enorme, em que se vê roupa a secar, em que se vê roupa a lavar, em que se vê gente a lavar-se a eles próprios. Ouça. Pronto, para lhe dizer, portanto, que estivemos em Delhi, onde o trânsito é caótico, é o caos, é o caos. De cima e para baixo, para o lado, e passa pela esquerda e pela direita. Há sinais, mas ninguém liga aos sinais. Estivemos em Delhi, depois fomos para Jaipur. E depois também visitámos uma outra cidadezinha, Agra, onde está o tal monumento que o imperador mandou construir à sua amada, que é um ex-libris lá dessa cidade de Agra. Fomos a Goa, pronto, não me interessa. E mais umas coisas. Andámos de elefante, andámos de rickshaw, andámos de tico-tico, fomos visitar os mercados, fomos visitar os mercados, o mercado lá em Goa, na terra do nosso ministro Margão. Foi realmente também. Há uma coisa que eu lhe quero contar. Foi precisamente em Goa. Nota-se quem vem de Delhi, como era o nosso caso, e passámos por Agra e por Jaipur e depois chegámos a Goa, nós notámos que o pessoal conduzia melhor. Nós notámos que havia mais limpeza, ou se quiser, menos sujidade. Além de mais, também estávamos nas monções e, portanto, também é natural que houvesse um bocadinho mais de lixo. Mas ali contrastava pela positiva em relação a outras cidades, porque ali era mais limpa e ou menos suja, se quiserem. Ali os carros não passavam pelos traços contínuos, como acontecia noutras cidades. Ali havia uma certa organização. E quando perguntámos ao nosso guia, que por acaso até falava português, para nos explicar, então como é que explica que aqui em Goa seja um pouquinho diferente? Porque aqui o pessoal já conduz melhor, aqui já há menos sujidade, aqui há mais limpeza. E dizia, cheio de orgulho, o nosso guia, e que nos deixou a nós, sim, cheios de orgulho também, quando ele disse: Sabem, é que nós fomos educados pelos portugueses. Ora, ó amigo telespectador, sabe o que é viajarmos milhares de quilómetros e a milhares de quilómetros de distância ouvirmos o português? Saber e dizer e ouvirmos dizer:
que os portugueses souberam dar educação àquela gente, pronto, deixa-nos sem outros comentários. Para terminar, só lhe dizia uma coisa que não tem a ver com, que tem a ver com a Índia, mas não se passou em Índia. Quando nós fomos do Porto, isto à ida, quando nós fomos do Porto para a Índia, parámos, como já lhe disse há pouco, em Alemanha, em Frankfurt. Depois, à vinda, até parámos, não foi em Frankfurt, foi em Munique, e de Munique é que viemos para o Porto. Mas à ida, parámos em Frankfurt, e quando estávamos à espera do tal dito cujo avião, que é o maior do mundo, o A380-800, que leva 600 pessoas aproximadamente, quando nós estávamos à espera desse avião que nos levaria à capital da Índia, a Delhi, assisti a uma situação que foi o prenúncio daquilo que iria acontecer. Quando estávamos à espera, estava lá também alguns indianos que estavam à espera também do avião, tal como nós. Nós éramos turistas, mas eles eram de lá, da Índia, obviamente. E então foi uma cena que me impressionou imenso, porque estava lá uma indiana que pegou numa maçã, deu uma dentada na maçã e com a maçã dentada deu-a sem qualquer rebuço, sem qualquer problema, a uma outra que pressupus que fosse da família. A outra recebeu a maçã que já tinha sido trincada, deu outra trinca e nos esteve lá a procurar o sítio onde devia dar a trinca, se devia dar a trinca perto da outra trinca, se do lado oposto. Ela pega na maçã, dá uma outra dentada. A mesma maçã é passada para uma terceira pessoa que dá de facto mais também uma dentada. E foi assim que esta maçã andou de boca em boca, passou por quatro pessoas. Não havia nojo, não havia sentimento de repulsa ou de recusa. Havia um sentimento, se calhar, de partilha, de generosidade, de altruísmo. E aí o problema põe-se nessa linha e nunca se era uma porcaria ou se não era, como se calhar nós temos, e se calhar sem ser se calhar, temos de facto, já passámos essa fase há muito tempo. Depois houve um outro que foi ao bar, comprou lá umas sementes, não pode precisar que sementes é que eram aquelas, nós estávamos na Alemanha. Então ele lá abriu o pacotezinho e lá, de novo, com o tal mesmo sentimento de família, de gratuidade, de partilha, lá andou ele a distribuir a saquinha, um bocadinho a ti, outro bocadinho a ti, outro bocadinho a ti, outro bocadinho a ti. Depois foi alguém que trouxe uma Coca-Cola, aquelas Coca-Colas pequenas, de 75 centilitros ou coisa assim, e então lá vai uma golada, a mesma garrafa é passada para o outro que dá uma outra golada, e isto foi antes de chegarmos à Índia. E ao chegarmos à Índia é que nós vimos a razão de ser destas coisas todas. É um país pobre. Um país miserável. Mas que faz com que as pessoas tenham um orgulho enorme de ser da Índia. I love India, dizia lá um miúdo que andava a puxar, sabe Deus como, lá no rickshaw, aquelas bicicletas com atrelado. E que mal podia, se andar de bicicleta é difícil, quer dizer, às vezes custa, porque quando é subir. Agora imagina o que é numa bicicleta a puxar um carro coberto com duas pessoas lá atrás. Até aconteceu uma coisa engraçada, porque houve um do nosso grupo que, quando viu a dificuldade do senhor que estava a dar ao pedal, e ele teve que desmontar da bicicleta e levar a bicicleta a puxar os ditos cujos que estavam lá atrás, esse do nosso grupo também saiu de lá de trás e ajudou o homenzinho, tendo dado no fim ainda, e apesar disso tudo, a gorjeta e o sentimento de gratidão do homenzinho. Obrigado. Ele não disse obrigado, obviamente, mas
o sentimento era exatamente o mesmo. Olha, foi apenas assim uns flashes daquilo que eu entendo como mais importante e que marcou imenso para a vida. Andar de elefante, já tinha andado na Tailândia, não é por aí. E até gostei mais na Tailândia porque o pessoal sentava-se de uma maneira diferente em cima do dito cujo elefante. Andar de rickshaws ou de tico-ticos, pronto, está bem, mas não é por aí, não é por aí. Andar no maior avião do mundo também não foi por aí. Comer aquelas coisas que eles tinham lá, que aquilo era picante, correio, picante, picante, está a ver? Picante com uma pessoa. Não foi por causa disso. Foi por encontrarem gente igual a mim que não tem o mínimo dos mínimos. Gente igual a mim que só teve o azar de nascer no sítio errado, na hora errada, em que tudo está errado. E eu dei comigo a pensar, hein? Quando alguém do nosso grupo, ai, tão porcos, dizia alguém do nosso grupo. E eu, de facto, peguei no microfone da camioneta e tive a ocasião de dizer para todos, realmente, isto é uma porcaria. Isto é uma lixeira autêntica. É uma lixeira em céu aberto. Mas e se eu tivesse nascido aqui, neste lugar, em vez deles, como é que eu seria? Seria diferente? Pois é, amigo telespectador. Querida amiga telespectadora, se calhar, antes de apontar a dedo para os outros, temos que olhar para os ditos dois que estão a apontar para nós. Olha, foi esta uma pequenina impressão destes 10 dias em que estive na Índia e que vim mais rico, porque encontrei gente pobre e miserável, que é tão importante quanto eu. Até um dia destes.